Amanhã, 13 de julho, o Dia Internacional das Cooperativas, o Coops Day, será comemorado com o tema Juntos Reconstruímos Melhor. As cooperativas de todo mundo mostrarão como estão enfrentando a crise causada pela pandemia da Covid-19 com solidariedade e resiliência, oferecendo às comunidades uma recuperação centrada nas pessoas e com respeito ao meio ambiente. E para falar conosco a respeito, nós temos aqui o presidente da Unisol Brasil, Central de Cooperativas e Empreendimentos Solidários, Leonardo Pinho. Bom dia, Leonardo. Bom dia, tudo bem? Tudo certo. Leonardo, antes de falar da Coops Day exatamente, eu queria que você explicasse para as pessoas que ainda não têm a familiaridade com o termo o que significa a economia solidária. Então, a economia solidária é uma das formas de organização econômica baseada na autogestão, no trabalho coletivo, no trabalho associativo, no trabalho cooperado, onde as pessoas buscam coletivamente gerar trabalho e renda, promover o desenvolvimento local nas suas comunidades. E nesse aspecto, quando a gente tem uma pandemia que acaba agravando as desigualdades de toda a ordem, principalmente no Brasil, que já é um país recordista, infelizmente, nesse quesito desigualdade, a economia solidária pode ser uma alternativa para muita gente, Leonardo. Sim, na verdade a economia solidária já é uma alternativa para muitas pessoas, já era antes da pandemia, e na pandemia mostra inclusive a sua capacidade de resiliência, de manter empreendimentos econômicos solidários, cooperativas em funcionamento, apesar das dificuldades, apesar da crise social, econômica e ambiental. E isso não apenas no Brasil, mas no mundo todo. Nós temos aí exemplos de diversas iniciativas no sentido da economia solidária. Eu queria que você falasse alguns, inclusive, que são mais notáveis, para que as pessoas tenham a dimensão de como essas iniciativas podem ser produtivas para a sociedade de uma forma geral. É, às vezes as pessoas não têm a dimensão do que é o trabalho cooperado a nível mundial. Mas hoje o cooperativismo está presente em mais de 150 países, envolve mais de 280 milhões de pessoas. Isso significa que só o cooperativismo é responsável por 10% do mercado formal, dos postos de trabalho gerados a nível mundial. E uma em cada sete pessoas são cooperativadas. E durante muito tempo aqui no Brasil, nos governos Lula e Dilma, nós tivemos os trabalhos, né, da Secretaria Nacional de Economia Solidária, que durante muito tempo teve como titular, inclusive, uma das maiores personalidades brasileiras, Paul Singer. E como está hoje essa discussão em relação à economia solidária em nível institucional, em nível de governo federal? Ela acabou ficando paralisada, Leonardo? Sim, a antiga Secretaria Nacional de Economia Solidária acabou junto, na verdade, com o Ministério de Trabalho e Emprego no Brasil. Então, eles acabaram com os espaços institucionais. Hoje, é um puxadinho da Secretaria Nacional de Inclusão Produtiva Urbana do Ministério da Cidadania, descaracterizando, porque, inclusive, o maior potencial do cooperativismo e da economia solidária é o ambiente rural. Então, houve totalmente uma descaracterização e as políticas de apoio, de fomento, de incentivo à pesquisa, de assessoria técnica foram esvaziadas pelo atual governo. E na atual pandemia, esse esvaziamento é muito grave, porque nós devíamos estar se preocupando no Brasil em gerar novos postos de trabalho, em fomentar estratégias que possam promover a Agenda 2030, e as suas metas. E o cooperativismo é um grande instrumento para o cumprimento das metas e cumprimento do artigo 3º da Constituição brasileira, que fala da dignidade humana, do direito ao desenvolvimento no Brasil. Leonardo, e já é perceptível, já são perceptíveis os efeitos dessa descontinuidade no governo federal nas iniciativas de empreendimento solidário aqui no Brasil? Sim,
Inclusive, no contexto da pandemia, muitos desses empreendimentos tiveram que fazer adaptações tecnológicas, adaptações nas suas formas de prestar serviço, e mudar os aspectos de organização produtiva. E, infelizmente, não tiveram nenhum apoio das políticas públicas. Isto, na verdade, se configura claramente num abandono da perspectiva do desenvolvimento nacional. Hoje nós temos uma política econômica que olha mais para os ganhos financeiros de poucas instituições financeiras, e isso não estou falando só no cooperativismo. Hoje nós temos um processo acelerado de desindustrialização do Brasil. Isso quer dizer os melhores postos de trabalho, isso quer dizer abandono do desenvolvimento da tecnologia nacional. Nós tivemos faltas de insumos para combater a pandemia. Nós podíamos ter feito processos de reconversão produtiva para garantir os insumos necessários para o combate da pandemia. Então, esse é perceptível que o atual governo federal não se importa com a classe trabalhadora, não se importa com o desenvolvimento nacional do país. Agora, se existe essa paralisia no executivo, pelo menos no legislativo, existem discussões a respeito de uma política nacional de economia solidária. Inclusive, você esteve, né, na segunda-feira na Comissão de Agricultura, Pecuária, Abastecimento e Desenvolvimento Rural da Câmara dos Deputados, numa audiência para tratar do projeto de lei 6.606, que trata justamente dessa política nacional de economia solidária. Qual a importância dessa proposta e o que exatamente está estabelecido ali no texto, Leonardo? Então, diante da paralisia, da inoperância, da irresponsabilidade do executivo, nós temos, na verdade, pressionado o legislativo para ele cumprir o seu papel. E a economia solidária não está de braços cruzados durante a pandemia, não está no quietismo, né? Quietinho esperando esse governo passar. Ao contrário, nós temos disputado o sistema de justiça, o legislativo. E nós estamos agora com dois projetos de lei fundamentais. Um deles, que você citou, que teve audiência na Comissão de Agricultura, ele cria a Política Nacional de Economia Solidária e cria o Sistema Nacional de Economia Solidária. Reconhece a categoria de empreendimento econômico solidário, cria e transforma todas as ações e políticas de governo em política de Estado. Mas fora esse, nós estamos com a PEC 69 no Senado Federal, já assinado por mais de 10 partidos, que inclui a economia solidária na Constituição brasileira, na área do ordenamento econômico, afirmando que a economia solidária é um dispositivo constitucional para a promoção do desenvolvimento de nosso país. Então, hoje, nós estamos tanto com esse PL que está na Câmara em última votação, que cria a Política Nacional de Economia Solidária, como a PEC 69, que coloca na Constituição. Mas, fora esses dois, nós estamos também resistindo contra o desmonte do PAA, do Programa de Aquisição de Alimentos, e do PNAE. Olha a gravidade. Tem setores que estão querendo passar a boiada e atacar o direito à alimentação adequada nas escolas, tirando o percentual da agricultura familiar. Então, hoje também, além desses dois projetos que a gente tem buscado consolidar a economia solidária como política de Estado e estratégia de desenvolvimento, também estamos na resistência em defesa do PAA e em defesa do PNAE. Agora, Leonardo, eu queria que você falasse a respeito das atividades programadas para amanhã, o Dia Internacional das Cooperativas, o COPS Day, e também como as pessoas podem participar das atividades e conhecer um pouco mais das iniciativas, tanto das cooperativas quanto dos empreendimentos de economia solidária de uma forma geral. Então, a Aliança Cooperativa Internacional está em todo o mundo chamando as cooperativas a fazer atividades de formação, educacionais, de divulgação, afirmando que juntos reconstruímos melhor, colocando o cooperativismo como um instrumento
como um dispositivo de saída da crise social, econômica e ambiental pós-pandêmico. Então, afirmando que o cooperativismo é um instrumento fundamental. Mas no Brasil, além das atividades, a gente está desde ontem fazendo atividades, lives, eventos, atividades formativas, com uma farta agenda. Nós temos agendas de formação, não só no Rio Grande do Sul, Bahia, Piauí, enfim, pelo Brasil todo realizando atividades, mas nós temos amanhã um compromisso marcado e o cooperativismo solidário está nessas agendas, junto dos movimentos sociais e com o movimento sindical, promovendo a unidade da classe trabalhadora pelo Fora Bolsonaro. Amanhã nós vamos estar na Paulista, a partir das 15 horas, em defesa do Brasil, em defesa do desenvolvimento nacional e afirmando que juntos vamos reconstruir melhor. Mas precisamos do Brasil, isso é um caso brasileiro, derrotar o governo do negacionismo, e da corrupção, né? Que tem corrupção agora até na compra e aquisição de vacinas para o povo brasileiro. Então, nós vamos comemorar no Brasil, através do chamado da Unisol Brasil, dos movimentos sociais, do movimento sindical, a partir das 3 horas, para quem está em São Paulo, mas está acontecendo no Brasil todo, o nosso COPS Day. Vai ser na rua, em defesa do Brasil, em defesa de vacina para todos e todas, contra a emenda constitucional 95 e em defesa de um programa de reconstrução nacional para o nosso país. Leonardo, eu queria agradecer a sua participação aqui no Jornal Brasil Atual e até a próxima. Muito obrigado. E feliz COPS Day para todos e todas. E fica a nossa mensagem. Para superar a pandemia, juntos, cooperando, reconstruiremos melhor o Brasil e o mundo. Conversamos aqui com o presidente da Unisol Brasil, a Central de Cooperativas e Empreendimentos Solidários, Leonardo Pinho. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual.